sobre esta noite aqui a fogueira de Natal. Explica lá, gostaste aqui de estar aqui na fogueira de Natal? Sim. Temos alheiras, temos vinho, fumas o teu cigarrinho, Com os amigos todos. com os amigos, pois claro. E agora vais mandar um voto de Feliz Natal e bom ano novo para toda a gente e os teus amigos e familiares que tens aqui, todo mundo. Manda lá assim um voto para os teus familiares. Desejo Feliz Ano Novo, Feliz Natal, com os amigos todos, vocês. Ora, Ribeiro, é assim mesmo. É isso que a gente toda quer e as pessoas, Por toda a malta, vocês. toda a malta do Seixo que está aqui lá fora, não é? Lá fora, e a minha família toda. Toda. Fixe. É conselho de Natal,